Olá a todos, bem-vindos ao Natural. Aqui nós priorizamos a informação. Todos os dias nós temos novidades quentíssimas para você. Não fique de fora, se inscreva no nosso canal e ajude-nos divulgando os nossos vídeos usando as suas redes sociais. Assim os seus amigos também ficarão por dentro do nosso conteúdo. E no vídeo de hoje nós vamos falar dos benefícios que o suco de abóbora traz para a nossa saúde. A abóbora é um fruto originário da Guiné, que chegou ao Brasil por meio de portugueses, lá no século XVI. Por aqui, ela pode ser chamada de jerimum na região norte e de moranga na região sul. É possível encontrar o alimento em receitas de doces, saladas, pudins, bolos, geleias, brigadeiros, licores e até tortas. Porém, nós vamos agora te falar dos benefícios que esse suco traz aí para a nossa saúde. 1. Fonte de nutrientes. A abóbora serve como fonte de diversos nutrientes que são necessários para o bom funcionamento do organismo humano, como carboidrato, potássio, cobre, manganês, ferro, vitamina B1, vitamina B2, vitamina B3, vitamina B5, vitamina B6, vitamina B9, vitamina C, vitamina E e vitamina K. Faz bem para a saúde da visão. A coloração laranja brilhante da abóbora é creditada ao seu teor de beta-caroteno, uma substância que é convertida em vitamina A no organismo. A vitamina é fundamental para a visão, porque auxilia a retina a absorver e processar a luz. O fruto também é composto de antioxidantes, chamados luteína e zeaxantina. Acredita-se que os dois ajudam a prevenir a catarata e possa desacelerar o processo de degeneração macular. Faz bem para a saúde da pele, porque é um alimento rico, fonte de vitamina C, um nutriente importante para a produção do colágeno. Também para diabetes. Vários estudos mostraram que a abóbora possui substâncias chamadas trigonelina e ácido nicotínico, que podem melhorar a resistência à insulina, que pode ser um sinal da diabetes do tipo 2 e desacelerar a progressão da diabetes. Também é necessária a realização de mais estudos aí para confirmar 100%, mas já vale a pena aquele suco de abóbora aí na hora do almoço, viu? Colesterol. Pode ser útil tomar o suco de abóbora para o colesterol, porque a bebida possui substâncias como a pectina e fitoesteróis, que são conhecidos por contribuírem aí para a diminuição do colesterol ruim. Tem efeito laxativo. O suco de abóbora fornece um efeito laxativo ao organismo, algo que pode ser útil para pessoas que sofrem com prisão de ventre e têm dificuldade de evacuar. Fonte de vitamina C. Além dos benefícios em relação à saúde da pele que já apresentamos, a vitamina C também é importante para o crescimento e reparação de tecidos de todo o nosso corpo. Tem efeito antioxidantes. Isso é importante. Os compostos que danificam o DNA e cujo acúmulo pode contribuir com o processo de envelhecimento e com doenças como câncer e também artrite e até o coração. Agora aprenda como fazer o suco de abóbora. Ingredientes: 100 gramas de abóboras, água, mel, açúcar ou adoçante, você que prefere. Coloca todos os ingredientes no liquidificador, bate bem e sirva imediatamente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.